Olá, meus amigos do canal Critica Brasil, sejam todos bem-vindos! Está no ar Critica Brasil News, falando a verdade doa quem doer e trazendo as principais informações desse nosso Brasilzão. Quero agradecer, antes de mais nada, a presença das pessoas que já estão mandando suas mensagens. Se inscrevam nesse canal e ajude o Critica Brasil a permanecer no ar. Gente, é muita informação, muita loucura e muita especulação. Agora é o seguinte: Rosa Weber e Sérgio Moro. O ministro Sérgio Moro, ex-juiz, de acordo com Glauber Braga, ladrão, vai visitar, aliás, está visitando a Rosa Weber hoje para tentar pressioná-la a dar o voto decisivo no julgamento da questão que envolve o Supremo Tribunal Federal da prisão em segunda instância. O voto de Rosa Weber é considerado decisivo para que no final tenhamos um placar que o Moro quer, que a Lava Jato quer e o que o Bolsonaro quer. Tudo por implicância ao Lula. Não tem nada de eu quero uma boa decisão, eu quero cuidar da corrupção no país, eu quero que acabe. Isso é mentira. Agora é o seguinte, ele tenta pressionar a Rosa Weber, vamos ver o que vai dar. Senhoras e senhores, esta é inédita. TRF4 pode anular a sentença de Lula da questão lá do sítio de Atibaia, da condenação de Atibaia. Todas as condenações feitas pelo Moro, tanto do triplex e do sítio de Atibaia, a defesa de Lula pede anulação total, nulidade total de todo o processo envolvendo o juiz parcial Sérgio Moro, porque o nome dele é Sérgio. E a Lava Jato, pasmem, o Ministério Público pediu a anulação do processo que envolve o sítio de Atibaia de Lula. A Lava Jato pediu. Aliás, tudo por conta do quê? Da decisão da segunda turma do Supremo Tribunal Federal, daquele lá do Aldemir Bendini, que foi anulado aquele processo porque os delatores foram ouvidos depois do delatado. Ou seja, o Ministério Público pede para que a TRF4 anule o processo que envolve a condenação do sítio de Atibaia da questão do Lula. Tinha que ser anulada, não é porque tem que pedir, tem que ser anulado porque não tem prova, pô. Aliás, quem no Brasil você conhece que foi preso ou condenado por uma reforma na cozinha, na chácara de outra pessoa? Você conhece isso? Eu nunca vi, é a primeira vez, é inédito nesse país. Senhoras e senhores, a bomba do dia. Áudio de Queiroz é vazado. Áudio de Queiroz é vazado. E no áudio ele diz que tem mais de 500 cargos à sua disposição. E o áudio foi feito em junho deste ano, mostrando que o seu Queiroz está muito bem obrigado com a família Bolsonaro. E diz para não usar o nome da família. O Queiroz, que a Polícia Federal não consegue investigar, ninguém sabe, e aí o jornal Globo conseguiu o áudio via zap do Queiroz, mandando o seguinte: 20 conto aí tá bom. Escute o áudio do Queiroz e agora pergunta: a Polícia Federal vai fazer alguma coisa? O Ministério Público vai fazer alguma coisa? Ouça o áudio do Queiroz. Tem mais de 500 cargos lá, cara, na Câmara, no Senado. Pode indicar para qualquer comissão alguma coisa, sem vincular a eles em nada, em nada. 20 continho pra gente caía bem pra caralho mesmo. Caía bem pra caralho, entendeu? Não precisa vincular ao nome. Chega lá e, pô, cara, o gabinete do Flávio faz fila de deputados e de senadores lá, pessoal pra conversar com ele. Faz fila. Porra, é só chegar, meu irmão, nomeia fulano aí pra trabalhar contigo aí. Saláriozinho bom desse aí, cara, pra gente que é pai de família. Puta que pariu, cai igual uma uva. Olha, o áudio do Queiroz só demonstra uma coisa: sempre esteve atrelado à família Bolsonaro, está atrelado à família Bolsonaro, sabe dos podres do clã Bolsonaro e se fala vai cagar com tudo. Ele é mantido, com certeza, com dinheiro público. Com certeza. Como é que o Queiroz teria dinheiro para ficar bancando hospital de milionário? É, meu irmão, vai profundamente aí que você vai encontrar. Aí o Flávio soltou uma nota através do advogado que diz que não tem contato com o Queiroz desde quando ele foi demitido. Ah, para com isso, para com isso.
Como é que vocês vão deixar o principal laranja de vocês sem nada? Se ele não delatou, é porque ele está recebendo alguma coisa. Olha, gente, a liderança do PSL nas mãos de Eduardo Bolsonaro. Os comentários da Globo News foram bacanas, né? Porque até agora estavam muito blindando a família Bolsonaro. O Flávio Bolsonaro pegou ali essa briga toda para encobrir a derrota dele, que seria no Senado, porque não seria aprovado como embaixador do Brasil nos Estados Unidos. Aí então, a liderança no PSL lhe deu uma desculpa para não enfrentar a derrota como embaixador. Foi a desculpa perfeita para dizer que vai trabalhar pelo Brasil. Mentira, mentira. Ia ser derrotado no Senado, por isso inventou essa. Mas agora, pasmem. O PSL continua com fogo. Fogo no cabaré continua. E agora, uma turma de congressistas, comandados pelo Major Olímpio e pela Joyce Hasselman, pedem a expulsão do Eduardo Bolsonaro. Ou seja, eles entraram com pedido na direção geral do partido para que expulse Eduardo Bolsonaro por abuso de poder. Ele está intervendo, né, colocando a família dele toda lá e principalmente fazendo com que o diretório de São Paulo esteja somente a ele. Com certeza quer se candidatar para prefeito. Né? Ele, o Flávio já foi candidato. Essa situação aí está ficando feia. Vamos ver se o partido vai conseguir expulsar ou se o Bolsonaro, através dos cargos, vai conseguir passar o rolo compressor na Joyce, no Major Olímpio. Entre o cabaré e a família, o clã Bolsonaro, eu opto pela briga. Gente, o negócio tá demais. Que merda é essa? Olha, o criminalista Augusto Arruda Botelho disse em letras garrafais que o ministro Luiz Roberto Barroso mentiu no seu voto lá no Supremo Tribunal Federal, falando do número que diminuiu depois que o Supremo Tribunal Federal decidiu em prisão em segunda instância. Ele disse, não tem outra palavra a falar, a não ser ele mentiu. Usou dados mentirosos e sua fala foi mentirosa. Gente, olha, a Confederação Nacional da Indústria alerta para a quebra da indústria brasileira depois que o Bolsonaro colocou algumas medidas, ele e o Paulo Guedes, para escancarar a economia brasileira a produtos estrangeiros. Aí diminuiu, aí tu é doido, vai ficar tudo baratinho lá de fora e tudo carinho lá daqui dentro. Quem se lasca? O empresário brasileiro. Agora é interessante o que o Paulo Guedes faz, né? Depois que o Paulo Guedes e o Bolsonaro acabaram com a aposentadoria do pobre, agora querem lascar ainda mais com a economia. Tem alguma coisa suja no meio disso. Quem bancou realmente a campanha de Bolsonaro? Porque Steve Bannon, que fez a campanha de Trump, é o mesmo que fez a campanha do Bolsonaro aqui. Por que será? E o Bolsonaro ameaça implodir o Mercosul, porque é certa já a derrota de Maurício Macri lá na Argentina. E como o Bolsonaro, ele não é atrelado a políticas econômicas, mas é atrelado a políticas de doidice, então para ele, o presidente que serve é somente aquele que serve a mesma coisa que ele serve, ou seja, a loucura. E aí ele fala pro dia, tomara que o Bolsonaro saia logo, que é para o presidente que ficar no lugar dele anular todas as decisões malucas dele. E pior de tudo, gente, o Bolsonaro desfilando com faixa presidencial. Você já viu isso acontecer em algum país? Parece aqueles ditadores, assim, aquele lá, Muammar Gaddafi, que ficava com a faixona desfilando. Que ridículo, cara. Precisa estar de faixa, talvez para dar o ar de autoridade. É a palhaçada geral. Quero agradecer a todo mundo que está mandando mensagem, que está mandando beijos e abraços e fazendo seus comentários. À noite a gente vai estar ao vivo aqui arrebentando a boca do sapato. E você que quer fazer homenagem ao Lula, não esqueça de mandar um vídeo curtinho de 30 segundos para o nosso zap 61 98304-6113. E aqui embaixo tem como você pode ajudar o Critica Brasil. E nos siga no Instagram, mas agora a última. Os advogados de Lula dizem que não é só o sítio de Atibaia que tem que ser anulado. É todo o processo envolvendo o Dallagnol e o seu Sérgio Moro. Quer mais alguma coisa para saber que esses caras realmente estavam do outro partido? A pergunta,
O Moro está onde? Qual é o cargo que o Moro ocupa? Critica Brasil, falando a verdade, doa quem doer. A gente volta à noite. Tchau, beijo para todo mundo. E beijinho para os bolsoninhos irritadinhos que estão aqui. Com as falas do Lula, ele diz o seguinte: eu não tenho inimigos, eu tenho fãs revoltados. Tchau, pessoal. A gente volta à noite. Tchau.